passar aqui, os people estão a pescar já a esta hora, a meio-dia quase. Temos alfarrecas no chão. Yeah, temos o por a vista, a ver se aponta o Cristo Rei. Não sei se é possível ver um avião lá ao fundo a passar, não sei se a objetiva consegue captar. E para lá apanhar a manjoa. Há toda uma comunidade envolvida nesta ponta de mato. Eu venho aqui deste puto. Nós trazemos os nossos cães quando vimos correr de manhã, sábado ou domingo. Temos grupos de muitos miúdos, todos a correr, a fazer exercício. Yeah. É bem bacana na altura. Era um puto com não sei quantos anos, 10 anos para aí. Yeah. Desde essa altura, me vim aqui. Já trouxe aqui a minha filha também. Agora, na, claro que estamos no final de setembro. Já não tem quase ninguém na praia, muito pouca gente, mas já. O tempo ainda está bom. Eu é que não tenho fato bem, senão até mergulho d'água, porque a água está mesmo apetecível. Consegue sentir que está, a água não é, que a água não é fria, uma das grandes vantagens desta praia. E não tem grandes ondas, porque é rio. Então, para quem gosta de uma zona mais calminha, nem quer ondas, esta é a praia ideal. Claro, estou pequeno à parte que a água não é tão limpa como nem na costa ou como na Lagoa de Albufeira ou na Rábida, né? Mas deixámos esse ponto lá, ideal, não? Uma praia bacana. E pronto, entretanto a praia começou a ficar muito, muito conhecida, muito badalizada, muito vulgar, e boy people começou a saber que isto existia. Então começou bem da gente para aqui a fazer piqueniques, almoços, festas, aniversários. Então no verão, a zona da Seca do Bacalhau, que é lá ao fundo, aqui não dá para ver bem, começou a ficar mesmo muito lotada. Então já é mais difícil arranjares uma mesa, até se para te sentares, deixa fazer assim um género de almoço. Já houve people que antigamente acampava aqui muita gente, lá mais para a frente, campismo de género selvagem, né? Mas tinha um café lá ao fundo. Agora não sei como é que essa situação está, se ainda a gente está a acampar ou não, mas pronto, cena é assim, né? Nossa querida Ponta de Mato, Ponta dos Corvos. Gostava de bem trazer a minha cadela caia aqui. Ela adorava isto, ela adorava saltar nestas dunas. Estas dunas que vocês podem ver ali. Ela tripava com isto. Uma vez que lhe trouxe aqui, ela ficou crazy. Viemos a pé, na boa. Chegámos aqui, ela viu isto. Só passar. Foi à água, mandei-lhe a água. Em pleno inverno, ou primavera, já não me lembro bem. E ela foi à água. Mandava pós para dentro da água, ela ia logo a correr buscar, toda maluca. Yeah. Sempre a querer brincar. Yeah. Depois comecei a vir à praia com ela também aqui. Ela vinha só comigo, vinha com uma mochilazinha. Não ia muito lá para a frente, que a gente ficava com receio. Certos estresses com outros dogs. Então tentava encontrar sempre uma praia mais recatada, mais resguardada. Porque aqui tem outras zonas que o people não conhece. E então tentava ir para aí, para estar mais à vontade com ela, poder soltá-la e ela poder andar à vontade. Mas pronto, já foram bons tempos. A minha cadela cai. A minha caída pequena.